lançando aqui mais um pacote com 10 videoaulas, né? 10 videoaulas, desta vez com 10 músicas alemãs, né? O pessoal pediu bastante para fazer videoaula de música alemã, então tá saindo aqui um pacote com 10 videoaulas de música 100% alemã, tá? Então você pode adquirir esse pacote com as 10 videoaulas no valor de R$100. Então entra em contato com o WhatsApp que está sempre na descrição do vídeo, aparecendo em algum lugar do vídeo aí, e aí você entra em contato com a gente e pode adquirir essa pasta que está super legal, com músicas bem dançante, né? É, para bailão, né? Músicas muito legal mesmo, ok?